Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Vire à direita. Recalculando a rota. Ok, vamos lá. Calculando uma nova rota. Recalculando. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. À direita. Aqui estamos, são e salvos.